Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Neste ano, as passarelas de Miami foram iluminadas por uma nova estrela, Alanis Lago. Com seu talento excepcional e sua presença magnética, Alanis encantou a todos durante o evento mais aguardado da temporada. Sua performance não passou despercebida, capturando a atenção de designers, fotógrafos e internautas que elogiaram não apenas seu carisma e beleza, mas também seu corpo impecável. Os trajes de banho que Alanis usou destacaram sua silhueta esculpida e suas pernas torneadas, destacando-se como um detalhe digno de muitos elogios. A modelo se apresentou como uma verdadeira fonte de inspiração, exibindo uma silhueta que evoca tanto força quanto elegância. Nos bastidores, Alanis compartilha com seus seguidores no Instagram um pouco de sua rotina de treinos. Com foco especial no levantamento de peso, ela se dedica a manter e fortalecer suas curvas, apaixonando-se cada vez mais pelo processo. Em suas postagens, é evidente a importância que atribui ao trabalho em todos os grupos musculares, mas os quadríceps, glúteos e isquiotibiais são suas prioridades, sem deixar de lado, é claro, o cardio que complementa sua rotina. A jornada de Alanis nas passarelas da Swim Week 2024 surpreendeu a muitos e tem conquistado muitos admiradores em seu perfil do Instagram. E por hoje é isso, galera. Comentem aqui embaixo se gostaram dessa modelo de hoje. E caso ainda não sejam inscritos no canal, já aproveita para se inscrever e deixar um joinha nesse vídeo. Até a próxima!